micro-ônibus que transportava funcionários de uma fábrica de pipocas caiu no Ribeirão Caladão, em Coronel Fabriciano. O acidente foi registrado nessa terça-feira. A gente falou desse caso ontem aqui no Balanço Geral, né? A Gisele Ferreira e o Roger Ferreira foram lá conferir e trouxeram a reportagem completa. Tá aqui, pode balançar. O ônibus levava trabalhadores para uma fábrica em Antônio Dias, quando caiu no Ribeirão, que fica na região central de Coronel Fabriciano. O local é bastante frequentado por pedestres e ciclistas que ficaram impressionados com a cena. Principalmente para a gente que trabalha aqui. Então, quer dizer, se ele passa aqui numa hora que está mais cheio, ele teria levado, aí a coisa ficaria mais feia, né? Porque atropelaria algumas pessoas. Porque o horário que ele passou aqui estava vazio. Mas se fosse um horário mais tarde um pouco, ele pegaria mais pedestres aqui dentro. O ônibus seguia por esta avenida quando, neste trecho, o motorista perdeu o controle da direção, bateu neste poste de iluminação e depois caiu no Ribeirão. Os 5 ocupantes que estavam no ônibus foram socorridos do local com vida e encaminhados para hospitais da região. O Corpo de Bombeiros chega no local, fez a retirada das vítimas. Das vítimas, 3 foram conduzidas pelo SAMU, 2 para o Hospital José Maria Moraes e 1 em estado um pouco mais grave para o Hospital Márcio Cunha, aqui em Ipatinga. As outras 2 vítimas foram conduzidas pelo próprio Corpo de Bombeiros, também para o Hospital José Maria Moraes. Os 4 ocupantes do ônibus foram resgatados do local por militares do Corpo de Bombeiros e levados em ambulâncias do SAMU para hospitais da região. Uma das vítimas apresentava suspeita de fratura e outra de traumatismo craniano. O ônibus precisou ser retirado por um guincho. Os hospitais para onde as vítimas foram encaminhadas só informam o estado de saúde para os parentes, né? Motivo pelo qual a gente não consegue atualizar a informação aí. Mas foi um acidente grave, né? A gente poderia estar falando de muitas mortes, mas graças a Deus não foi o que aconteceu, né?